Olá meninas! Olá meninos! Eu sou a Vitória e hoje eu vim aqui gravar um vídeo sobre fazendo slime com vocês. Mas essa não é minha primeira slime. Eu já fiz uma slime, só que faz tempo. Então hoje eu vou fazer com vocês pra ver se eu ainda tô boa em fazer slime, né? Então já deixa o seu like, se inscreva aí no canal, compartilhe com seus amigos e ativem o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. E solta a abertura! Então, gente, eu vou começar aqui a fazer meu slime. Eu trouxe esse pote pra ficar melhor pra vocês verem. Aí eu vou usar sacola, até já deixar abertinho assim, ó, pra ficar mais fácil. Eu vou usar creme hidratante no lugar de espuma de barbear, que eu não tenho. Eu vou usar tinta guache pra colorir slime. E um palito, né? A colher, né, que não pode faltar, eu já ia procurar agora. E a minha água boricada com bicarbonato. Eu coloquei nessa garrafa, tá? Mas ainda tá lá no potinho. Vocês não entenderam nada. Vocês não entenderam nada. Ah, deixa. Não, ninguém para o que eu falei agora. Mas vamos lá, vamos pôr a cola, né? Que barulho foi isso? Tá ótimo, gente. Eu quero hoje fazer uma slime muito grande, tá? Eu vou até baixar um pouquinho mais aqui o celular, né? Gente, pra quem não sabe, eu gravo com o celular mesmo. Agora eu vou colocar tinta. Hoje eu vou fazer uma slime verde. Aqui, verde. Vou colocar só mais um pouquinho de tinta, gente. Porque quando eu coloco verde, aí fica um verde clarinho, um verde água. Mas eu vou querer um pouquinho mais escuro dessa vez, tá? Vou colocar aqui, tá bom? Se sujar depois eu digo. Porque, gente, quando a gente faz slime, a limpeza é pra quem? Pra gente, né? Vocês sabem disso, né? Agora eu vou colocar creme hidratante. Ai, gente, às vezes demora, isso aí que tá no finalzinho. Pronto. Só esse daqui eu não quero colocar muito, né? Só vou colocar mais um pouco, porque senão vai ficar mole, né? Eu coloquei esse tanto aqui. Agora eu vou misturar com a colher. Agora é a hora de ativar. Vamos ativar a nossa slime com que ativador. Vamos para o intervalo comercial com som comercial e voltamos já já. Comercial de como fazer slime, cuidados no ativador. Gente, quando vocês forem fazer o ativador de vocês, não coloca muito bicarbonato, porque é o bicarbonato que faz a slime ficar dura. Voltamos à programação normal. Aqui, ó, vou mexer, gente. Mexer. Caiu, ainda bem que não tem muito. Porque se tivesse muito, aí já teria levado todo o ativador, né? Tá começando a pegar o ponto, gente, ó. Nossa, eu fui mexer no slime, olha isso. Gente, acho que eu coloquei pouco ativador.
É, eu coloquei pro cativador, vou colocar mais. Pronto. Chega de ativador, agora eu coloquei bastante, gente. Agora eu acho que vai ficar uma pedra. Gente, eu vou dar uma acelerada agora, porque isso daqui vai demorar. Ah, não, já tá dando ponto. Eu vou dar uma acelerada na hora que eu fechar a tampa da garrafa, né? Porque demora um pouco, né? Gente, tinha saído do vídeo, mas eu já voltei, tá? Ai, ainda tá molenga, gente. E eu ainda hoje, gente, vou tentar fazer uma bolha. Eu tenho um pouquinho de ativador aqui. Se precisar, eu coloco mais. Tá bom. Gente, tá meio mole ela, né? Mas tudo bem, pelo menos chegou o ponto, né? Olha como ela tá mole, gente, ó. É porque eu coloquei o hidratante, né? Deixa eu ver se ela faz clique. Calma aí, deixa eu pegar aqui, que grudou aqui no meio. Ela faz clique, gente. Eu vou tentar fazer uma bolha. Ai, gente, eu não sei fazer bolha. Eu já tentei, só que eu nunca consegui. Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, cliquem em gostei e se inscrevam no canal. Ah, gente, se inscreva lá no canal do meu irmão, que é um pouco sobre futebol. Então, beijo, tchau!